Bom, tô aqui com o Palio sobre a questão do setor de direção que tá dando barulho. Eu tô com a chave de fenda aqui, ó. Eu vou só forçar aqui, o barulho já vai vir, ó. Ó, o que que eu tô fazendo, ó. Ou seja, o defeito tá na instalação, tá? Porque tá muito recuado pro buraco aqui, onde sai o setor aqui, ó. E ele tá pegando aqui atrás, aqui, ó. O rapaz representante da Empre veio na loja para poder acompanhar o teste todo, né? E identifiquei que o problema estava na instalação. O que a gente fez? A gente desmontou, afrouxou o setor de direção, mais o agregado, recuamos ele para trás, aonde tem a fábrica, e tem até a marcação lá mesmo, né? Reapertamos, e aqui o teste, que era bem nítido, né? Não tem barulho mais nenhum. Barulho dava mais embaixo aqui, né? Não dá mais barulho, né? Perfeito. Problema resolvido. Agora é só fazer o alinhamento dele.